Estamos comemorando! Mais de 2 milhões de pessoas até o momento assistiram à TV Batatais pelo Facebook, YouTube e Instagram. Nosso muito obrigado! Juntos construímos tudo isso! TV Batatais, um canal de TV forte, moderno e de muita credibilidade. Produza seus vídeos e lives com a TV Batatais. Vídeos empresariais, institucionais, treinamentos e sociais, casamentos, aniversários, batizados e encontros familiares. Produzidos em alta definição com um time experiente. Atendemos toda a região. Ligue agora e faça seu orçamento. 16-3761-8284. TV Batatais, produtora de lives e vídeos. A partir de agora, na TV Batatais, tem muita música, entretenimento e alegria. Começa aqui o programa Sertanejo Estrelas da Terra, com as duplas que fazem sucesso em todo o Brasil. Estrelas da Terra, apresentação e comando do locutor Leão Branco, o fera do rodeio brasileiro. Agora é com você, Leão Branco. A pinga se faz da cana pinga se faz. A pinga e a cana juntas são parentes do Satanás. Quem bebe a pinga faz besteira, vai em cana pro xadrez. Mas quando sai, bebe de novo e começa tudo outra vez. Muito bom dia, gente. Que sábado maravilhoso, sábado gostoso. Vocês aí e nós aqui. Aqui é a TV Batatais, pelos quatro cantos do planeta Terra, pegando aí. Você pode escolher a plataforma, Facebook, YouTube, Instagram. A gente tá junto com vocês, onde vocês quiserem, tá bom? Aqui é TV Batatais, programa Estrelas da Terra. Ó, gente, é bom demais estar do seu lado, mais uma vez, trocando energia positiva, né? Mais uma vez, uma estrela maravilhosa chegando por aqui para cantar bonito, tá bom? Mas pro pessoal que tá chegando agora, o pessoal que ainda não conhece o programa Estrelas da Terra, não conhece o Leão Branco, é para vocês que eu me apresento mais ou menos assim. O meu nome é Leão Branco, vocês passam a conhecer. Vim da cidade coração. De Barretos, onde Deus me fez nascer. Acendo cigarro no fundo d'água, piso de escarça e escorpião. Minha gravata é cobra coral, leão africano é meu bicho de estimação. Dinheiro não tenho não, saúde eu tenho demais. O que mais me machuca agora é a saudade dos meus pais. Mas o que mais me emociona é narrar verso de peão dos telespectadores apaixonados da TV Batatais e desse mundão. Muito bom dia, gente. Que sábado gostoso, hein? Bom demais da conta. Muito prazer te conhecer. Você que tá chegando agora, viu? Já conheceu o Leão Branco pelo versinho aqui que minha equipe adora escutar. Vocês veem a alegria que eles ficam na hora que eu falo verso de apresentação. Vocês ficam de cara.
Gente, vamos parar de papo. Eu quero ouvir moda bonita, moda boa, né? Desse menino aqui, ó, que já passou por aqui, né? Juntamente com um parceiro. Hoje ele veio cantar solo, né? Canta afinado demais, sou fã. Tá fazendo show pra região inteira. Então, pouco papo e muita moda apaixonada pra vocês, tá bom? E é ele que eu apresento mais ou menos assim. Aqui nós faz um piseiro, faz o planeta balançar. Programa Estrelas da Terra faz a galera vibrar. Chega aqui mais uma estrela pra brilhar e cantar demais. O nome dele é Márcio Alves, aqui na TV Batatais. Haja coração. Quando você me toca, não arrepia a pele. Suas palavras não me cortam, mas me ferem. Eu não tô feliz, você também. A gente tá enganando quem? Tá tudo fora do normal. No momento a gente pode ser tudo, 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 menos um casal. Dou em quem doer, no caso eu. Tô indo embora com a minha ficha limpa de saudade de cabeça erguida. Eu vou sofrer, mas não vou recair. Mas já você vai precisar de mim. Dou em quem doer, no caso eu. Tô indo embora com a minha ficha limpa de saudade de cabeça erguida. Eu vou sofrer, mas não vou recair. Mas já você vai precisar de mim pra te tirar do fundo desse poço que eu saí. Márcio Alves, no Estrelas da Terra. Eu não tô feliz, você tá bem. A gente tá enganando quem? Tá tudo fora do normal. No momento a gente pode ser tudo, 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 menos um casal. Dou em quem doer, no caso eu. Tô indo embora com a minha ficha limpa de saudade de cabeça erguida. Eu vou sofrer, mas não vou recair. Mas já você vai precisar de mim. Dou em quem doer, no caso eu. Tô indo embora com a minha ficha limpa de saudade de cabeça erguida. Eu vou sofrer, mas não vou recair. Mas já você vai precisar de mim pra te tirar do fundo desse poço que eu saí. Eu vou sofrer, mas não vou recair. Mas já você vai precisar de mim pra te tirar do fundo desse poço que eu saí. Márcio Alves cantando bonito, afinadinho pra nós, rapaz. Satisfação em ter você aqui mais uma vez. Hoje veio sozinho, veio solo. Vai se soltar mais ainda pelo jeito, né, rapaz? Cantando bonito demais. Quero agradecer a você por ter aceito o convite, né? De ter vindo cantar no nosso programa mais uma vez. E pode ficar à vontade pra dar um bom dia pro povão aí. O povão tá curtindo você aí. Olha pra lente da verdade e fala bom dia pro povo lá. Bom dia, meu povo. Tudo bem com vocês? Eu vou agradecer ao Léo Branco aqui por estar mais uma vez aqui. O sábado, uhum. Tá, acho que está o quê? Uns dois meses atrás, né? Tive aqui o Jorge Moura. Uhum. Nós somos em dupla, mas eu faço solo também. E eu queria agradecer o Jorge por mais uma oportunidade de estar aqui. Beleza, meu irmãozinho. Lembrando que ele veio da cidade de Altinópolis para cantar bonito para nós, mas tá fazendo show na região inteirinha aí, viu, gente? Quero pedir só uma licença de vocês, fazer uma oraçãozinha aqui rapidamente. Na realidade, nem oração é, mas é um agradecimento ao nosso Pai Criador.
Pai, Criador do céu, da terra, do mar e do ar, nosso obrigado. Pedimos a sua bênção nesse momento, Pai, a esse cantor aqui presente, esse artista. Ilumina a vida desse menino, traz sucesso mais ainda para ele. E traz também saúde e proteção para a nossa equipe de trabalho, a equipe da TV Batatais, nossos telespectadores. Nosso muito obrigado mais uma vez, Pai, pela oportunidade. Agradeço também à Senhora Aparecida, que cubra com seu manto azul sagrado a todos nós, iluminando e abençoando. Ao Mestre Jesus, a gente pede muita luz pelo caminho, né, nos desviando dos obstáculos, dos perigos. Obrigado, Mestre Jesus. Obrigado, Senhora Aparecida. Obrigado, meu Deus. Vamos que vamos. Rapaz do céu, tá cantando bem, hein? Daqui a pouquinho... Ó, vamos começar agora o programa já mandando abraço. O que você acha? Tem que mandar abraço pro pessoal lá da Churrascaria Rio Grandense, né? Lembrando também que ele faz uns trabalhos lá na... E tá representando aqui não somente um artista de qualidade, né? Mas também a equipe toda, aquela equipe que atende a gente com carinho. Lá na Churrascaria Rio Grandense, que é um dos nossos patrocinadores. Um abraço pro Irineu, pra Aline. Eu não lembro, eu só conheço pouco. Eu conheço só os dois lá, o Irineu e a Aline. Depois você vai lembrando o nome do pessoal, que ele falou que a equipe lá é grande, viu, gente? Lembrando que na Churrascaria Rio Grandense... que fica aqui, ó, nessa rodovia que vai para Altinópolis, Batatais Altinópolis, você tem as melhores carnes, os melhores produtos, o melhor atendimento, lugar gostoso. Vai lá comer um rodízio nos domingos, tá bom? Pode levar a esposa, a família, o namorado, namorado com namorado, namorada com namorada, amante com amante, vai, todo mundo vai lá divertir, né? O importante é ser feliz, não é verdade? Então, gente, vamos lá conhecer quem não conhece ainda. Agora, quem já conhece, com certeza, continua indo, porque lá, uma vez que você for, você já fica apaixonado. Lugar espaçoso, gostoso, arejado, amplo, e uma equipe treinada ali para te atender com muito carinho, não é verdade? Churrascaria Rio Grandense. Ei, mas como é bom lá, hein, rapaz? Vamos de mais moda? Alô, DJ, por gentileza. O menino vai cantar bonito demais agora, hein? Quando eu te pedi perdão, você virou a cara. Me disse 1 milhão de não e me mandou embora. Me falou que vai doer, mas que um dia sara. Não me vejo sem você, e o que é que eu faço agora? Com tanta dor. Você bateu aquela porta e o mundo desabou. Quem disse que homem não chora, muito se enganou. Se a maioria é tão forte, eu vou falar por mim. Homem chora sim, homem chora sim, chora sim. Chora ou não chora? Demais, rapaz. Eu sou exemplo disso. Quando eu te pedi perdão, você virou a cara, bandida. Me disse 1 milhão de não e me mandou embora. Me falou que vai doer, mas que um dia sara. Não me vejo sem você, e o que é que eu faço agora? Com tanta dor. Quando você bateu aquela porta, o mundo desabou. Quem disse que homem não chora, muito se enganou. Se a maioria é tão forte, eu vou falar por mim. Homem chora sim, homem chora sim, com tanta dor. Quando você bateu aquela porta, o mundo desabou.
Quem disse que homem não chora, muito se enganou. Se a maioria é tão forte, eu vou falar por mim. Homem chora sim, homem chora sim, chora sim. Quantas lágrimas o Leão Branco já derramou nessa vida, né? Pelo amor de Deus, hein? Homem chora. Você chorou muito? Não. Chorei não. Chorou não? Rapaz. Chorei não. Seja homem. Seja homem, confessa. O Richard aqui da equipe já chorou bastante pela filha do Devair. O meu amigo Boga, o grande Jorge Arruda, já chorou por causa da mulher dele, que eu sei. Rapaz, é complicado isso aí, viu? Vamos que vamos então, gente. Vamos para os comerciais. Daqui a pouquinho a gente está voltando. Um coicinho de purga. Estrelas da Terra. Volta em instantes. Não saia daí. Pereira Motos mudou de endereço. Espaço amplo, climatizado e com uma infinidade de motos zero quilômetro e seminovas de várias marcas e modelos. Tem até motos elétricas, muito mais economia, beleza e praticidade. Financiamento em até 60 meses ou até 18 vezes nos cartões. Simulação online. Pereira Motos tem ainda loja completa de peças e acessórios e oficina mecânica total. Conheça o novo endereço Pereira Motos. Natur Lopes de Oliveira, 511. Riachuelo. Estacionamento próprio. WhatsApp 98850-9093. Pereira Motos, a loja do motociclista. O Real Supermercados tem novidades. Uma é o Chopp Ribeirão. Um chopp cremoso, encorpado e naquela temperatura especial. Não precisa mais sair de Batatais para tomar um chopp de qualidade. Ah, e compre também a versão do Chopp Ribeirão para sua festa. Sucesso garantido nos seus eventos. A outra novidade são os lanches X, preparados com ingredientes especiais e muito capricho. Não dá para resistir. Então, seu happy hour agora tem o Chopp Ribeirão e os lanches X do Supermercado Real. Onde tem sorrisos, tem Real Supermercados. No Bar do Elias, a sua cerveja preferida e bem geladinha tá te esperando. Acompanhada dos mais gostosos tira-gosto e aperitivos. Veja só, peixe frito na hora, torresminho bem sequinho e aquele churrasquinho de dar água na boca. Bar do Elias, uma tradição mantida do pai Elias para o filho Juninho. O Bar do Elias fica na Vila Lopes, ao lado do Lança Supermercado. Telefone 16-99426-2920, em Batatais. No quilômetro 37 da rodovia Altino Arantes está o restaurante Churrascaria Rio Grandense. Venha almoçar e jantar com a gente e experimentar uma variedade de pratos, carnes, saladas, massas e sobremesa. E lógico, o tradicional churrasco gaúcho. Na Churrascaria Rio Grandense tem o self-service, servindo-se à vontade. Ainda a opção do prato feito em marmitex. Restaurante Churrascaria Rio Grandense, a melhor da região. Venha nos conhecer e comer bem. Rodovia Altino Arantes, telefone 16-99123-4600. De volta na TV Batatais, o programa Estrelas da Terra. Bora, gente! Vamos na continuidade, rapaz. Só modão, hein? Olha, eu quero mandar um abraço, sabe pra quem? Pra minha amiga Ana Paula, lá do Riachuelo. Ana Paula, que é uma das ouvintes minhas lá, né, do meu programa Rodeio 104 na BCFM, ela é apaixonada em Gustavo Lima. Então, já que você está fazendo os Gustavo Lima da vida aqui, tem certeza absoluta que ela vai estar gostando de lá. Não é verdade, Ana Paula? Beijo carinhoso para você, viu? Obrigado pelo carinho sempre, pela audiência, pela atenção. Brigadão de coração, tá bom? Eu quero falar aqui, gente, da Uniflex. Uniflex, mangueiras hidráulicas e mecânica agrícola, assistência mecânica agrícola. Uniflex, se você tem problema qualquer com mangueira hidráulica, pode ser do carro, pode ser do caminhão, do trator, qualquer tipo de mangueira hidráulica. Precisou, você não precisa correr em nenhuma cidade aqui da região. Você tem aqui dentro de Batatais a Uniflex, mangueiras hidráulicas e assistência mecânica agrícola para te atender. Então, não fica apavorado. Deu problema?
é só ligar para o Uniflex, tá bom? E também, é, você que tem sua máquina agrícola, seu implemento agrícola, você que tem a sua colheitadeira, você que tem seu trator, enfim, qualquer maquinário agrícola seu que estragar, pode ficar tranquilo que a Uniflex te dá o socorro na hora que você precisar. Você não vai, você que é produtor rural, não vai perder sua, não vai ter seu prejuízo, porque tenho certeza que você vai ligar lá e eles vão te atender rapidinho, tá bom? Na sua colheita, no seu plantio, enfim, qualquer situação que você aí, que da zona rural precisar, a Uniflex está à sua disposição. Vou te passar o telefone aí do Júlio, né, da Uniflex. É 16-99337-0972. 99337-0972. Ou então você pode falar com o Alex no 16-99193-8922. 99193-8922. Está também lá o meu amigo Leonardo, né, que faz parte da equipe. Um abraço carinhoso para eles lá. Quero mandar um abraço pro pessoal também da Loja Paiol, né? Aquela equipe grande lá. Meu amigo Denilso, né? Grande Denilso que deixa, toda a turma lá, que tá lá atendendo o pessoal, tá bom? É uma turma grande que eu não tenho o nome na cabeça de todo mundo agora, mas é um pessoal que atende todo mundo com carinho. Lá na Loja Paiol. Ei, povo arrojado, viu? Daqui a pouquinho eu vou falar da Acústica Produções e Eventos. Vamos de mais moda? Como é que tá lá? Vamos falar um pouquinho do seu, hein? Você tá cantando há quanto tempo, na realidade? Rapaz, faz um bom tempo que eu canto, né? Uhum. Só que eu tinha começado, depois parei de um tempo. Aí agora eu tô começando de novo, voltando de Beleza. Novo. E quero falar aqui que sábado nós vamos fazer umas modas lá no Canto da Sariema, em Altinópolis. Opa! Alô, pessoal de Altinópolis, aí, Canto da Sariema? Sariema? Isso. Ó, o pessoal do Canto da Sariema aí vai estar, o pessoal vai estar apaixonadamente curtindo aí nosso amigo Márcio Alves cantando bonito. Vai sozinho? Vai solo? Vai com o Jorge, né? Beleza, vai a dupla. O Jorge Moura vai junto. Tô com saudade do Jorge Moura. Alô, Jorge, um abraço carinhoso pra você, vê se vem. A última vez que ele veio pra cá, nós saímos daqui e fomos pro boteco, né? Não é verdade? Nessa boteca tomar uma, saiu de lá mais de meia-noite, uma hora da manhã mais ou menos, rapaz do céu, lá no bar da Rose. Alô, Rose, um abraço carinhoso aí, viu? Daqui a pouquinho nós vai aí. Depois do almoço agora, nós vai aí. Beleza? Vamos de mais moda? Bora. Bora lá então? Vamos de arrocha. Vamos de arrocha agora? Sabe onde está entrando, se envolvendo comigo? Cê sabe que vai tá o tempo todo correndo perigo. Posta ali pegando fogo e te amando. Mas se ela ligar, eu largo tudo e vou voando. Tô de corpo solteiro, sentimento amarrado. Vivendo o presente, esperando volta pra mim do passado. Posta ali pegando fogo e te amando. Mas se ela ligar, eu largo tudo e vou voando. Não quero te ver chorar, por isso não espero que eu não posso dar. Cê tá preparada pra enxugar meu choro, quando descobri que ela dormiu com outro. Me ajuda, faz bem feito, tira aquele trisão gostoso do meu peito. Cê tá preparada pra enxugar meu choro, quando descobri que ela dormiu com outro. Me ajuda, faz bem feito, tira aquele trisão gostoso do meu peito. Me segura na cama porque no coração não tem jeito. Márcio Alves. Cê sabe onde está entrando, se envolvendo comigo. Cê sabe que vai tá o tempo todo correndo perigo. Posta ali pegando fogo e te amando. Mas se ela ligar, eu largo tudo e vou voando. Tô de corpo solteiro, sentimento amarrado. Vivendo o presente, esperando volta pra mim no passado. Posta ali pegando fogo e te amando.
mas se ela ligar, eu largo tudo e vou voando. Não quero te ver chorar, por isso não espero que eu não posso dar. Cê tá preparada pra enxugar meu choro, quando descobri que ela dormiu com outro. Me ajuda, faz bem feito, tira aquele trisão gostoso do meu peito. Cê tá preparada pra enxugar meu choro, quando descobri que ela dormiu com outro. Me ajuda, faz bem feito, tira aquele trisão gostoso do meu peito. Me segura na cama porque no coração não tem jeito. Haja coração. Não tem jeito. Aqui tem bala na jeito. Márcio Alves cantando bonito pra nós aqui no programa Estrelas da Terra. Paz do céu. Tô até arrepiando aqui, ó. Arrepiei mesmo a moda dessa aí, ó. Pelo amor de Deus, você fica imaginando a cena, né, Marcelo? Hã? Você fica imaginando a cena do negócio, rapaz. Ô, Richard, você imagina a cena? Você, ô, Jorge, aí o pessoal da produção aí. Você imagina a cena da música que tá cantando? É legal, rapaz. A gente viaja na história, né? Bom demais da conta. Ó, gente, eu quero mandar um abraço aqui pro pessoal da Acústica Produções. Ó, porque a Acústica Produções é o estúdio do meu amigo Márcio Duran, juntamente com o Jorge Arruda. Eles fazem lá clipe, tá? A gente estava falando agora há pouco mesmo. Depois você vai falar com o Jorge Arruda aí, ao terminar o programa. E vai combinar com ele. Vocês fazer um clipe lá, fazer... Inclusive as músicas também. Ele grava a música só, né? Só áudio, produz, né? E também grava o clipe. Para você ter uma ideia, eu sempre dou exemplo para você olhar, para você saber a qualidade do clipe que a Acústica Produções faz. Você vai lá no YouTube, pesquisa lá, Márcio Duran, a música Em Plena Lua de Mel, tá? É uma música do Reginaldo Rossi, linda, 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 e tem muito a ver com muitas situações por aí, né? Então, vai lá no YouTube, Márcio Duran, inclusive o Márcio Duran tá com uma música nova agora, chama Três Copos. Aê, procura lá, gente, Três Copos, música bonita também, viu? Mas vai lá e procura Márcio Duran lá, que você vai ver o clipe que ele fez, rapaz, a qualidade do trem. Eu sou louquinho pra fazer um clipe desse. Um dia eu chego lá. Mas você já vai combinar lá pra Acústica Produções, pra você que é artista aí, ó. Anota aí, 16-99124-3237. 99124-3237. Você vai falar com o Jorge Arruda e vai combinar lá uma visita, vai conhecer os estúdios e vai combinar de fazer aquele trabalho pra você divulgar seu trabalho pro mundo inteiro através das redes sociais. Gente, vou falar em redes sociais... Você que está curtindo o programa Estrelas da Terra agora, curte, compartilha, comenta, tá? Compartilha para os grupos de amigos, inimigos, para todo mundo. Vai, compartilha, ajuda nós aí, para a gente mostrar o trabalho do menino aqui, tá bom? E pelo Facebook, YouTube e Instagram. E lembrando que depois o programa permanece na plataforma, tá bom, gente? A gente tem em torno, para você que é empresário, que quer vir trabalhar com a gente, ser patrocinador, liga para o Leão Branco. Tá, o telefone tá aqui embaixo, tá passando na tela aqui agora, ó. Telefone do Leão Branco, tá bom? Fala comigo, tenho certeza que o custo-benefício vai ser, ó, merreca para você, tá? E o benefício vai ser muito maior, pode ter certeza disso. Então, vem junto com a gente, porque as nossas visualizações são em torno de 2.000 a 2.500 visualizações por semana, tá bom? O seu produto, a sua empresa, o seu serviço vai ser muito mais bem visto por esse mundo lá fora. Márcio Alves, vamos de mais moda? O que você acha? O pessoal tá doidinho do outro lado para ouvir moda. Bora de moda. Bora lá de moda? Vamos lá então, gente, ó. Márcio Alves. Sempre fez os meus sonhos, sempre soube do meu segredo, isso já faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz. O meu coração não sabe contar os dias, a minha cabeça já está tão vazia, mas a primeira vez
ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancada. Sonho, choro e sinto que resta alguma esperança. Saudade quer arrancar essa página da minha vida. Você sempre fez os meus sonhos, sempre soube do meu segredo, isto já faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz. O meu coração não sabe contar os dias, a minha cabeça já está tão vazia, mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancada. Sonho, choro e sinto que resta alguma esperança. Saudades quer arrancar essa página da minha vida, da minha vida, da minha vida. Meu Deus do céu, como é que eu tô aqui, ó? Tô aqui, tô vendo que o pessoal que tá no ar, o pessoal que tá aqui curtindo. Rapaz do céu, só esse repertório seu tá matando nós aqui hoje aí. Rapaz, como é que não bebe desse jeito? Aí depois do almoço, quando vai sair daqui, você é obrigado a ir pro boteco. Você vai comigo, né? Você é parceirão, você, quando sai do programa, você sempre vai pro boteco. Então, gente, vamos pro intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente volta com mais moda boa. Programa Estrelas da Terra. Estrelas da Terra. Volta em instantes. Não saia daí. Pereira Motos mudou de endereço. Espaço amplo, climatizado e com uma infinidade de motos zero quilômetro e seminovas de várias marcas e modelos. Tem até motos elétricas, muito mais economia, beleza e praticidade. Financiamento em até 60 meses ou até 18 vezes nos cartões. Simulação online. Pereira Motos tem ainda loja completa de peças e acessórios e oficina mecânica total. Conheça o novo endereço Pereira Motos. Natur Lopes de Oliveira, 511 Riachuelo. Estacionamento próprio. WhatsApp 98850-9093. Pereira Motos, a loja do motociclista. O Real Supermercados tem novidades. Uma é o Chopp Ribeirão, um chopp cremoso, encorpado e naquela temperatura especial. Não precisa mais sair de Batatais para tomar um chopp de qualidade. Ah, e compre também a versão do Chopp Ribeirão para a sua festa. Sucesso garantido nos seus eventos. A outra novidade são os lanches X, preparados com ingredientes especiais e muito capricho. Não dá para resistir. Então, seu happy hour agora tem o Chopp Ribeirão e os lanches X do Supermercado Real. Onde tem sorrisos, tem Real Supermercados. No Bar do Elias, a sua cerveja preferida e bem geladinha tá te esperando, acompanhada dos mais gostosos tira-gosto e aperitivos. Veja só, peixe frito na hora, torresminho bem sequinho e aquele churrasquinho de dar água na boca. Bar do Elias, uma tradição mantida do pai Elias para o filho Juninho. O Bar do Elias fica na Vila Lopes, ao lado do Lança Supermercado. Telefone 16 99426-2920, em Batatais.
No quilômetro 37 da rodovia Altino Arantes está o restaurante Churrascaria Rio Grandense. Venha almoçar e jantar com a gente e experimentar uma variedade de pratos, carnes, saladas, massas e sobremesa. E lógico, o tradicional churrasco gaúcho. Na Churrascaria Rio Grandense tem o self-service, servindo-se à vontade. Ainda a opção do prato feito em marmitex. Restaurante Churrascaria Rio Grandense, a melhor da região. Venha nos conhecer e comer bem. Rodovia Altino Arantes, telefone 16 9 91 23 46 00. De volta na TV Batatais, o programa Estrelas da Terra. Vambora, gente! Olha os contra-regras ali, o pessoal da produção é... Leão Branco! É, não deixa esse o Leão Branco ficar perdido, é não. Fera. Quando eu fico bem perdido, que lá na rádio, quando eu tô no programa na BCFM, eu fico perdidinho no ar. Mas aqui eles não deixam, não. Gente, ó, muito prazer estar com você mais uma vez aqui, né? A gente já tá no meio do programa, infelizmente o tempo passa rápido, mas vamos ouvir mais moda, tem muita moda pela frente aí. Quero mandar um abraço lá pra Barretos. Alô, pessoal, meu amigo Dixon. Lá do bar do Dixon, né? Ó, menino bom, hein? Pra gente levar pra aí. O bar do Dixon toca só estrela também, rapaz. Lá toca só gente boa, vejo de vez em quando aí nas redes sociais. Não conheço o bar pessoalmente ainda, mas o Dixon já é meu amigo, né? E a gente conversa de vez em quando. Logo, logo, vou em Barretos agora semana que vem. Vou dar uma passadinha pra tomar uma gelada lá no bar do Dixon, onde tem moda ao vivo lá, rapaz. É gostoso demais da conta, viu? Guarda bem esse nome, ele vai te contratar ainda. Beleza, Dixon? Olha o telefone do menino aqui embaixo, ó. Dá uma ligadinha pra ele, ele não é careiro, não. Ele vai pra aí, vai fazer um showzaço pra você no seu bar aí, pode ter certeza, no Barretão. Tá bom? Gente, vamos de mais moda? Bora. Vamos embora que o tempo urge. Outra vez o meu coração te procura. Outra vez a solidão me tortura. E eu aqui com esta saudade bandida. Falta amor, falta você, minha vida. Vem viajar no meu corpo, traz os sonhos meus. Traz de volta o meu sorriso, pelo amor de Deus. Estou perdido de amor, estou apaixonado. Aborrecido, o coração magoado. Mas não tem jeito, eu quero ter você. Estou perdido de desejo, estou de mal com o mundo. Obsessão, amor de vagabundo. Mas não tem jeito, eu quero ter você. Preciso de você. Preciso, preciso de você aqui. O amor eu sou só independente, coração carente vai me enlouquecer. Preciso, preciso de você aqui. Sem seu amor tudo é saudade, faz minhas vontades, vem me dar prazer. Márcio Alves. Preciso, preciso de você aqui.
amor, eu sou seu independente, coração carente vai me enlouquecer. Preciso, preciso de você aqui. Sem teu amor, tudo é saudade. Faz minha vontade, vem me dar prazer. Sem seu amor, tudo é saudade. Faz minhas vontade, vem me dar prazer. Que pula se não for ego é mula. Aqui nós bebe o remédio, mastiga a caixa, engole a bula. Vambora, gente. Ó, eu tava dando, ó, eu quero ter um negócio pra te contar. Pleno sábado, gostoso, maravilhoso. Hoje à noite você vai cantar lá na Toca da onde? Você vai cantar hoje à noite? Canto da Siriema. Canto da Siriema, na cidade de Altinópolis. Alô, pessoal, à noite tem showzaço aí com o nosso amigo Márcio Alves, juntamente com o Jorge Moura também, tá? Eu tenho um negócio pra te contar, pra te falar. Eu tô aqui, pessoal chamando e tal, né? Já pediram o seu contato. Falou que você canta muito bem. Opa. Já tem gente querendo te contratar aqui, tá bom? Gente, o telefone tá passando aqui embaixo, tá? Telefone de Márcio Alves pra show. Ele pode ir solo, ele pode ir com o parceiro dele também. Tá joia? É só você ir lá no YouTube, procurar o programa lá atrás, né? Que a gente gravou, você vai ver o parceiro dele cantando junto. Canta demais da conta, obrigado por essa humildade, por essa simplicidade. Alô, pessoal da Churrascaria Rio Grandense aí, tudo beleza? Tudo certinho? Alô, Aline, eu lembro da Aline porque ela me passou os contatos do pessoal, uma vez passou os nomes, né? Eu sempre passo toda segunda-feira, praticamente toda segunda-feira de manhãzinha, eu passo lá para tomar um cafezinho, que eu venho de Altinópolis, né? Lá para 7 da manhã, mais ou menos, 6h30, 7 horas. Estou sempre passando na Churrascaria Rio Grandense, tomando um café gostoso lá. E o pessoal com aquele atendimento amigo, né? Sempre... E um lugar arejado lá, né, rapaz? Arejado, gostoso, né? É um lugar muito gostoso. A galera tem que ir conhecer lá. Quem não foi ainda, vai lá comer o rodízio nos domingos. Ó, domingo tem rodízio gostoso, aquela carne saborosa, maravilhosa. E o espaço lá... Eu tava conversando com o Irineu, ele tava pensando em aumentar aquele trem lá pro fundo. Aí vai ficar bom demais da conta. Vai fazer bailão lá, rapaz. É, trem bom demais da conta. Churrascaria Rio Grandense, guarda esse nome aí, você já sabe, tá vendo no comercial, nos intervalos tá passando, tá bom? Vamos visitar lá, vamos fazer aquela presença lá e passar momentos agradáveis lá, né? Meu amigo Irineu e toda a sua equipe lá, que tem uma educação fora de série, uma competência, um profissionalismo fenomenal, né? Alô, pessoal de Altinópolis, alô Gil, meu amigo Gil, um abraço pro Gil, pra sua namorada Valquíria, né, pra toda a família aí, viu Gil? Abraço, obrigado aí sempre pelo carinho, eu te admiro demais da conta, você pode ter certeza disso. Conhece o Gil, né? O Gil da ambulância lá? O Gil da ambulância, ele passa com um ônibus amarelinho, pretinho lá, sempre lá perto do posto lá, ele dirige um ônibus escolar. E aí, vamos de mais moda boa? Deixa eu mandar um alô aqui pra turma lá da Rio Grande, lá, meus parceiros de trabalho lá. Ah, vai lembrar os nomes. Tem muita gente, né? Tem 357 funcionários lá. Ele falou que não lembra todo mundo, não. Vai lembrando o que você quiser falar. Vai, é gente demais. É. Mandar um abração pro meu parceiro Elias. Tem o Thales. Vixe, se eu for falar aqui é muita gente, o né? O Elias, o Thales, a turma que trabalha... O Thales, o Irineu, Fala por setor, vamos falar por setor. O pessoal que trabalha com você lá assando carne. Quem que é a turminha lá? Tem a turma da carne, tem a turma do balcão, não é? Assim, ou é tudo misturado? É tudo misturado, tudo junto misturado. Todo mundo faz de tudo lá então. É até pau pra toda obra. Bom, assim é bom, rapaz. Assim funciona. Eu também tenho o amigo Carlos, parceiro que mora comigo também. Uh-huh. Mandar um abraço pra minha namorada Grace, a família dela, que tá lá com meu filho agora. Legal. Quatro meses. Como é que chama seu menino? João Lucas. Alô, João Lucas. Beijo carinhoso do vovô Leão aqui, viu? Alô, Grace. Tá vendo, Grace? Ó, parabéns pelo pai do seu filho, viu? Esse menino aqui é bom demais da conta, promete sucesso, tem que ser humilde, né? Que é a primeira coisa que a pessoa tem que ter é humildade e simplicidade. Eu sempre falo isso.
né? Logo, logo você vai estar gravando lá na Acústica Produções, vai gravar um clipe legal lá. Depois você faz o orçamento com os meninos, que os meninos têm preço bom lá. Opa! Tá? Vamos que vamos. Aí nós ajuda a divulgar aqui, nós metemos na internet e manda bala. Né? É, sem ir, lembrando também, eu tenho outro filho, né, que tá longe também, que é o Alex. Você me falou, lá é um estado meio distante. Lá no estado de Tocantins. Tocantins, alô, estado de Tocantins. Você vai avisar ele, né, depois, você já deu um toque, né, que ia ter o programa hoje? Já deu um toque pro pessoal que ia ter o programa hoje, né, ele deve estar assistindo lá agora, uma hora dessa. Alô, Alex, quantos anos tem o Alex? O Alex tem 8 anos. Alô, Alex, beijo carinhoso aqui do Vovô Leão também para você. Estado de Tocantins. Uma hora eu vou aí tomar uma gelada aí. Me fala qual que é a cidade depois certinho. Eu vou aí dar um pulinho aí, tá? Tá longe, vai dar um bocado. Vai lembrando de mais gente. Pode lembrar de mais gente. Tem muita gente aí, não dá pra lembrar não. Eu sou ruim de memória. Beleza, então. Tem meu irmão Thiago também lá em Bebedouro. Um abração, é cabeleireiro, hein? Alô, Thiago, cabeleireiro. Um abraço carinhoso pra você em Bebedouro, pertinho da cidade do Leão Branco, Barretos. Bebedouro é pertinho de Barretos lá. Eu não tô lembrando, que tem muita gente. Não, vou cantar. Vamos cantar aqui, nós cantando, né? Depois vai lembrando. Fala. Beleza, então, bora lá. Mais modão aí, gente, ó. Quem ama dá valor e pensa no que faz. Quando existe amor, o coração não trai. Tô sentindo você tão distante, se arrumando demais pra sair. Cada dia tá mais elegante, tô sentindo que não é pra mim. Se resolver trocar o amor por um instante, termina comigo antes. Se pra você eu sou insignificante, termina comigo antes. Se resolver trocar o amor por um instante, termina comigo antes. Se pra você eu sou insignificante, termina comigo antes. Tô sentindo você tão distante, se arrumando demais pra sair. Cada dia tá mais elegante, tô sentindo que não é pra mim. Se resolver trocar o amor por um instante, termina comigo antes. Se pra você eu sou insignificante, termina comigo antes. Se resolver trocar o amor por um instante, termina comigo antes. Se pra você eu sou insignificante, termina comigo antes. Oh, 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 oh. Vai doer mais terminante. Aô, mulher, termina comigo antes, mete o chifre não, pelo amor de Deus. Já tá, quer dizer, você já tá arrumando pra outro, já tá chifrando automaticamente, né? Vou pensar bem, só faz, às vezes não aconteceu os pormenor, mas só já tá arrumando pra outro, já tá, o gás já tá comendo na cabeça. Mas ó, me avisa, viu, me fala antes. Quero dar um alô aqui, gente, ó. Ô, produção. Aqui tem bala, dá uma na tempo de bloco, dá uma luzinha aqui, propaganda aqui pra nós. A propaganda aqui é pra minha amiga Samantha, a Samantha Mello, conhecida como Sa
Melo, né? Ela que tem lá o restaurante Fogão a Lenha, ali na Vicinal Virgílio Escavaça, 930, sentido Shimura, sentido motel pra casa ali, sabe? 100 metros ali, você já tá no restaurante. É anexo a borracharia Furini, do marido dela, lá do Márcio. Um abraço pro Márcio também. Então, quero falar do show que a gente vai fazer lá. Primeiro encontro sertanejo do restaurante Fogão a Lenha. Quem vai estar cantando lá, gente? O negócio, a festa nossa vai começar meio-dia. Pra você ter ideia. Meio-dia o bicho já tá pegando lá. Porco à Paraguaia. Pensa bem, rapaz. Porco à Paraguaia, lá no restaurante Fogão a Lenha, no próximo dia 26 de novembro. Marca na sua agenda aí, tá? 26 de novembro, próximo agora. Restaurante Fogão a Lenha traz pra vocês. Duo Company. Pensa bem, quem vai cantar lá? Duo Company, para começar, para arrebentar a boca do balão, vai cantar umas 3, 4 horas para vocês. Depois, em seguida, vem Fernando Zanetti, canta demais, um abraço pro Fernandão lá. Fernando Zanetti, um abraço, viu? Esse menino todo mundo já conhece aqui na região, sabe que o homem levanta a poeira do chão, faz o astral levantar lá em cima. E também, para finalizar, tem Thales e Conrado, pensa bem. Um tri-show, né, rapaz? Três shows, um atrás do outro, tudo de qualidade. O Leão Branco vai estar apresentando lá, vai estar dando uns gritos lá. Então, marca bem aí. Seu compromisso é dia 26 de novembro, no restaurante Fogão a Lenha. Primeiro encontro sertanejo, porco à Paraguaia, cerveja gelada, porções. Você vai se esbaldar lá. E tem um detalhe, sabe quanto que paga para entrar? Cinco conto. R$5, você entra lá, só uma taxa simbólica ali, tá bom? Pra você entrar e fazer a festa. Cerveja super gelada, porco à Paraguaia no restaurante Fogão a Lenha, dia 26 de novembro. Duo Company, Fernando Zanetti, Itales e Conrado, apresentação do Leão Branco. Vou te falar onde é, outra vez. Você, motel vocês conhecem na cidade, é motel pra casa. É, motel pra casa. Aí naquele assim, mas é bem antes ali, viu? E também é sentido Salles Oliveira, sentido motel, o Pesca e Parque do Shimura. Facinho ali, porque às vezes você fala aqui, Vicinal Virgílio Escavaça, o pessoal não sabe onde é direito, tá bom? Entrou na estrada ali, 100 metros pra frente, já tá lá. 26 de novembro, eu te espero lá, tá bom? A partir do meio-dia. Um abraço lá pra Samanta e pro Márcio. Falar nisso, Samanta, você tá assistindo agora, eu sei, tá? Esse menino é bom, demais da conta. Contrata o menino aí pra ele vir cantar, mora aqui pertinho, Altinópolis, faz um show legal, você tá vendo como é que canta afinadinho, certinho, não é careiro, vai fazer o pessoal também ficar feliz aí nos shows que você contratar. Beleza? Bom de moda? Você quer, lembrou de mais alguém pra dar recado, não? Ah, não, agora não, depois não. Se eu lembrar mais... Ah, é muita gente, não? Não, vamos fazer o seguinte... Vamos comercial daqui a pouquinho nós volta. Gente, comercial pra nós. Estrelas da Terra. Volta em instantes. Não saia daí. Pereira Motos mudou de endereço. Espaço amplo, climatizado e com infinidade de motos 0 km e seminovas de várias marcas e modelos. Tem até motos elétricas, muito mais economia, beleza e praticidade. Financiamento em até 60 meses ou até 18 vezes nos cartões. Simulação online. Pereira Motos tem ainda loja completa de peças e acessórios e oficina mecânica total. Conheça o novo endereço Pereira Motos. Natur Lopes de Oliveira, 511. Riachuelo, estacionamento próprio, WhatsApp 988509093. Pereira Motos, a loja do motociclista. O Real Supermercados tem novidades. Uma é o Chopp Ribeirão, um chopp cremoso, encorpado e naquela temperatura especial. Não precisa mais sair de Batatais para tomar um chopp de qualidade. Ah, e compre também a versão do Chopp Ribeirão para sua festa. Sucesso garantido nos seus eventos. A outra novidade são os lanches X, preparados com ingredientes especiais e muito capricho. Não dá para resistir. Então, seu happy hour agora tem o Chopp Ribeirão e os lanches X do Supermercado Real. Onde tem sorrisos, tem Real Supermercados. No Bar do Elias, a sua cerveja preferida e bem geladinha tá te esperando. Acompanhada dos mais gostosos tira-gosto e aperitivos. Veja só, peixe frito na hora, torresminho bem sequinho e aquele churrasquinho de dar água na boca. Bar do Elias, uma tradição mantida do pai Elias para o filho Juninho. O Bar do Elias fica na Vila Lopes, ao lado do Lança Supermercado. Telefone 16 99426-2920, em Batatais.
No quilômetro 37 da rodovia Altino Arantes está o restaurante Churrascaria Rio Grandense. Venha almoçar e jantar com a gente e experimentar uma variedade de pratos, carnes, saladas, massas e sobremesa. E lógico, o tradicional churrasco gaúcho. Na Churrascaria Rio Grandense tem o self-service, servindo-se à vontade. Ainda a opção do prato feito em marmitex. Restaurante Churrascaria Rio Grandense, a melhor da região. Venha nos conhecer e comer bem. Rodovia Altino Arantes, telefone 16 9 91 23 46 00. De volta na TV Batatais, o programa Estrelas da Terra. Bora, gente! Vamos na continuidade dos trabalhos aqui, ó. Bom demais, né? Fumo, voltemos outra vez e é só felicidade. Vocês daí, nós daqui, é bom demais da conta nessa manhã gostosa. A gente tá junto mais uma vez. Eu quero pedir pra vocês o seguinte: comenta, compartilha, curta, tá bom? Manda pros amigos, pros grupos, manda pro pessoal tudo aí. Fica à vontade, espalha nós pra esse planeta inteiro aí. Onde tem internet, tem TV Batatais. Tem programa Estrelas da Terra pelo YouTube, pelo Instagram e também pelo Facebook. Bom demais, né, gente? Ó, e o pessoal que estiver aí, ó, assistindo a gente agora, depois de hoje, né, no caso, hoje é sábado, mas como a gente fica lá, a gente permanece nas plataformas digitais, Instagram, YouTube e Facebook, o pessoal pode assistir a gente aí daqui um ano, dois anos, três anos, 50 anos, fica à vontade, continua compartilhando. Se você está assistindo nós agora, já passou, né, lá atrás, continua compartilhando, ajuda nós, mostra o trabalho desse menino aqui para o nosso planeta inteiro, né? Bom demais da conta, só modão, tô arrepiando aqui com essas modas, moda mais recente, né? Mais nova agora, que está no auge, tudo modão que mexe com o coração da gente, rapaz. Rapaz do céu, eu acho que você vai tocar uma música agora, que ela é de autoria dos amigos meus lá de Garapava, né? O Douglas Melo, né, e o Douglas Melo e Nando Marques. Nando Marques, não sei se está nessa música também, mas o Douglas Melo é um dos maiores compositores do Brasil. E essa música que você vai cantar agora, que eu sei, é deles, desses amigos meus, fez sucesso no Brasil inteiro. Vamos mexer com o coração da rapaziada? Gente, é mais ou menos assim, ó. Márcio Alves. Primeiramente guarde suas armas, já me machuca tanto as suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada, sei que estou esperando uma crítica, mas tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima, não tem plateia, não tem bebida. Você com raiva e mata a cana e eu só com o beijo dou o troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Você com raiva e mata a cana e eu só com o beijo dou o troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Márcio Alves, no Estrelas da Terra. Primeiramente guarde suas armas, já me machuca tanto as suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada, sei que estou esperando uma crítica, mas tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima, não tem plateia, não tem bebida. Uau, uau, uau. Você com raiva e mata a cana e eu só com o beijo dou o troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte.
São dois corações disputando quem é o mais forte. Você corre me atacando e eu só corro o pés, dou o troco. Você sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Mais forte. Eu viajo. Viajo, viajo, viajo. Pelo amor de Deus, uma moda dessa, rapaz. Que é isso? Isso aí, gente, chama Márcio Alves. Esse show tem nome, Márcio Alves. Contrata para sua casa, para sua festa, para o seu evento. Você vai ficar de cara. Se mulher começa a cantar no evento, o pessoal arrepia. Igualzinho você está arrepiando agora. Bom demais da conta. Quero mandar um abraço para minha sobrinha, para Bia. Bia, beijo carinhoso para você lá em Barretos, né? Tá lá em Barretos assistindo a gente, a Bia, o Rafa também, né? O marido dela e as crianças também. Que Deus vos abençoe, tá bom? Logo, logo o tio tá aí, pra gente tomar uma gelada junto aí no Barretão, tá bom, Bia? Que Deus te abençoe, o Rafa também e as crianças. Logo, logo estamos chegando no Barretão aí. Rapaz do céu, eu tô aqui, coraçãozinho tá daquele jeito, rapaz. Cabeça fica mil com as modonas dessas. E a sede que eu tô, você não tem ideia. Daqui a pouquinho você vai ver. Eu vou passar a tarde inteira bebendo. Quero chegar lá nessa toca. Toca do quê mesmo? Canto da Sariema. Canto, é no cantinho, não é a toca, não é um canto. É o canto da Sariema, não é toca. Quero chegar lá bebinho já. Mas, ó, gente, eu bebo, mas eu não faço escândalo, não, viu? Nós é pobre, mas é limpinho. Tá bom? Ai, bom demais, cara. Fica o microfone da TV Batatais à sua disposição, do programa Estrelas da Terra, para você fazer a sua despedida, suas palavras, suas considerações finais. E depois você solta uma saideira para nós, para emocionar esse mais ainda o povão é aí. Fera. Pode ficar à vontade de falar o tchau pro povo. Eu agradecer a coração. Todos que estão nos assistindo, nós. Meus irmãos que moram lá no Pernambuco. Pernambuco também. Longe demais. Uhum. Daqui uns dias eu tô chegando lá para tomar demais. aquelas pingas bravas. Cachaça é bom demais. Cachaça só tem um problema, né? Você sabe qual que é, né? Eu gosto de uma cachaça e também de uma boa pinga. Posso beber a noite inteira que não perco minha ginga. Eu só tenho um problema quando eu tomo muito mé, é que quando eu chego em casa eu não dou conta da mulher. Isso aí acontece com você, com o Richard, com o Jorge, com todo mundo. Né? Isso aí acontece com todo mundo. Né? Bebeu, acabou. Bebeu, não adianta querer falar que ficou forte, não, porque é mentiraiada. E manda um abração para uns colegas lá em Marília também. Morei um tempo em Marília. Beleza. Tem muitos amigos lá também, mas não dá para lembrar aqui que é muita gente, né? Vou mandar para todos. Nós vamos passar a noite todinha aqui. Legal, o dia verdade, todinho aqui verdade. Conversando, né, Gazê? Eu gosto, Marília é bom. Marília. Beijo, Marília. Beijo. Marília, legal. E agradecer eu vou apanhar, chegar em casa eu vou apanhar com essas brincadeiras. E agradecer mesmo a você por mais a oportunidade de estar aqui fazendo essa apresentação de novo, né? Valeu, cara. Eu que agradeço aí. Os meninos ali da... Pessoal da produção ali. A produção que tá... Violento. Rapaz, o tanto de gente que elogia esses meninos, você não tem ideia. Pessoal de fora aí, de vez em quando eu mando pra eles alguns, mas não mando todos, não. Todo mundo fala bem deles. Todo mundo agradece a educação, né, o profissionalismo desses meninos. Demais, trabalha muito bem. E eu vou gravar um clipe ainda com... Acústica Produções. Acústica Produções, né? Chama o estúdio. Opa! Depois, acabando o programa aqui, já faz o orçamento com ele ali, você vai ver. Assim, nossa, no instantinho você vai vir. Nós arrumamos patrocinador para você, né? Se o negócio começar a engrossar o card, você falar assim, não, eu quero fazer um trem para arrebentar e tal, tal, tal. Mas vai correr atrás das duas, três empresas aí, ó, e já era. E os caras vão junto com você, vai crescer junto com você, vai mostrar o nome da empresa, o nome do produto, o nome do serviço, né? E vai junto e vai ganhar também com isso, né? Bom demais. Beleza. Chique bala? Chique bacana. Bora pra saideira? Bora mais uma moda. O DJ hoje é bom, rapaz. Eu gosto dele, o DJ tá em cima do pedido. Né? Essa moda é pra arrebentar. Música.
Eu sei, talvez eu tenha sufocado o teu sentimento, mas não consegui sintonizar o seu pensamento. Sabendo que você queria arrancar de mim, me deixando assim. Não sei, será que eu me enganei o tempo todo com o seu olhar? Apesar de tudo que vivi, eu me deixei levar. Ilusão foi te amar. Vai encontrar alguém que você ame, que te faça o que fez comigo, e vai chorar cada lágrima que um dia derramei por te querer, por te amar. E vai sentir a toda a diferença desse alguém que só te engana. Vai aprender a viver e dar valor no amor de quem te ama. Não sei, será que eu me enganei o tempo todo com o seu olhar? Apesar de tudo que vivi, eu me deixei levar. Ilusão foi te amar. Aqui tem bala na agulha. Vai encontrar alguém que você ame, que te faça o que fez comigo, e vai chorar cada lágrima que um dia eu derramei por te querer, por te amar. E vai sentir a toda a diferença desse alguém que só te engana. A viver e dar valor no amor de quem te ama. Márcio Alves no programa Estrelas da Terra. Até sábado que vem, se Deus assim permitir. Estamos comemorando. Mais de 2 milhões de pessoas até o momento assistiram a TV Batatais pelo Facebook, YouTube e Instagram. Nosso muito obrigado. Juntos construímos tudo isso. TV Batatais, um canal de TV forte, moderno e de muita credibilidade. Produza seus vídeos e lives com a TV Batatais. Vídeos empresariais, institucionais, treinamentos e sociais, casamentos, aniversários, batizados e encontros familiares. Produzidos em alta definição com um time experiente. Atendemos toda a região. Ligue agora e faça seu orçamento. 16-3761-8284. TV Batatais, produtora de lives e vídeos. E
Pereira Motos mudou de endereço. Espaço amplo, climatizado e com infinidade de motos 0 km e seminovas de várias marcas e modelos. Tem até motos elétricas, muito mais economia, beleza e praticidade. Financiamento em até 60 meses ou até 18 vezes nos cartões. Simulação online. Pereira Motos tem ainda loja completa de peças e acessórios e oficina mecânica total. Conheça o novo endereço Pereira Motos. Natur Lopes de Oliveira, 511 Riachuelo. Estacionamento próprio. WhatsApp 988509093. Pereira Motos, a loja do motociclista. O Real Supermercados tem novidades. Uma é o Chopp Ribeirão, um chopp cremoso, encorpado e naquela temperatura especial. Não precisa mais sair de Batatais para tomar um chopp de qualidade. Ah, e compre também a versão do Chopp Ribeirão para sua festa. Sucesso garantido nos seus eventos. A outra novidade são os lanches X, preparados com ingredientes especiais e muito capricho. Não dá para resistir. Então, seu happy hour agora tem o Chopp Ribeirão e os lanches X do Supermercado Real. Onde tem sorrisos, tem Real Supermercados. No Bar do Elias, a sua cerveja preferida e bem geladinha tá te esperando. Acompanhada dos mais gostosos tira-gosto e aperitivos. Veja só, peixe frito na hora, torresminho bem sequinho e aquele churrasquinho de dar água na boca. Bar do Elias, uma tradição mantida do pai Elias para o filho Juninho. O Bar do Elias fica na Vila Lopes, ao lado do Lança Supermercado. Telefone 16-99426-2920, em Batatais. No quilômetro 37 da rodovia Altino Arantes está o restaurante Churrascaria Rio Grandense. Venha almoçar e jantar com a gente e experimentar uma variedade de pratos, carnes, saladas, massas e sobremesa. E lógico, o tradicional churrasco gaúcho. Na Churrascaria Rio Grandense tem o self-service, servindo-se à vontade. Ainda a opção do prato feito em marmitex. Restaurante Churrascaria Rio Grandense, a melhor da região. Venha nos conhecer e comer bem. Rodovia Altino Arantes, telefone 16 99123 4600.